Salve, salve, Douglas Silva! Ó, nada por lá de cá. Caraca, mano, 42 pilotos já, 9 horas da manhã, a galera tá como, hein? Sua voz tá uma delícia. Ai, muito obrigado, meu querido. Um abraço pra você. Bem apertado. Tem um carro lá na... Peraí. Tem um carro lá no menorzinho que pega 470. É, pois é, mano. Essa Lamborghini não pega 400, velho. É, eu não gostei dessa Lamborghini não, velho. Foi muito... Deitar, velho. Muito manca pro meu gosto. Por ser uma Lamborghini, né? Então, nada aqui. Nada aqui. O cara aqui, ó. Buzinar pra ele. Bora, Lloyd. Acelera. Bora. Bora, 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 o Renaultzinho. Bora deixar o like aí, hein, galera. Bora deixar o like aí. Bora compartilhar a live com a galera. Lucas DK, já entra aí. Demorou, Lucas, é nóis, meu brother. O cara foi pro lado errado ali, ó. O cara não viu que a República tá cheia, né? E aí, Anderson? Salve, salve, mano. Bom dia. Começa a sentir calor com essa puxa de frio. Ai, Jesus, calma. Não, tá muito na frente, tá muito na frente. Ah, bati a cara na trave. Ué, o cara desistiu, mano. O cara desistiu, cara. Vambora, né? Você desistiu. Fora de Veloster mesmo. Mankovster. Cortador de grama. Natanael, salve, menino Lloyd. Bom dia. Bom dia, Natanael. Beleza, meu brother? Ai, bati a cara aqui. É, uma Mankovster, mano. Sei que nem tinha um ainda pra fechar, mano. Caraca, tem cara de nível 6 já, mano. Se a gente acha alguém pro lado de cá... Já sei, tá fechando. Mano, eu vou fazer o seguinte. Ali não teve fumaça nenhuma, velho. Vamos vir pra cá, ó. Vai brotar umas fumaças com outro cara de nível 6, Audi RS7, velho. Vai dar miséria, vai dar bigode pra nós isso aqui. Bora aqui. Vai ele. O nível 9 de ontem, você viu lá, mano? Nossa senhora, mas eu vacilei naquela partida. Vai nascer carro aqui, ó. Ó, ascensão. Bora, vai, Arena. Reduz aí pra nós. Olha lá, ó. Eu falei, o que eu falei? Não, mas só carro bosta. Só carro ruim, mano. Aí não, hein. Vamos ver aqui. Ainda tá encabulado? Ô, oh, velho, foi muita sorte aquilo lá, velho. Foi. Sei lá, mano. Cagada demais aquele nível 9 lá. Bora aqui, ó. Massinha aqui. Ah, mas qual é, cara? O cara não buzinou pra mim, não, velho. Tá bem. O cara passou voado aqui, vocês viram? O cara de nível 6, mano. 5, na verdade. O cara passou voado e nem buzinou, velho. Opa! Lembra que é bom sondar as fumacinhas? É bom você ir verificando de vez em quando as fumacinhas por causa disso aí, ó. Bora.
lá pra rodovia e vamos subir ali. Salve, salve, Alves Paulo. Salve, meu brother. Bora, hein? Bora, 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 bora. Já deixei o like. Valeu, meu brother. Tamo junto. Dois caras tretando ali, mas eu não vou lá não, porque vai fechar agora a safe. Eu não tô afim de ficar pra trás, né? 21 pilotos, mano. 21 pilotos. Bora, bora. Acelerou. Redução da arena. Cadê a galera? Arena reduzindo. Arena reduzindo. Cadê os caras, velho? Vai ter ninguém pro lado de cá, velho. Aí eu tô subindo a rodovia inteira. 270 que esse carro pega, hein, mano. Lógico, qualquer dia desses faz uma live de eliminei do Fafo. Posso fazer também, mano. 280 que esse carro pega, mano. Anda bem, viu, velho? Esse carro aqui anda bem, mano. Aqui. Ah, então são os players pro lado de cá. Vamos lá. Opa, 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 freio. Tá, vamos, filho. Bora, vamos, vamos, vamos pegar esse carro aqui. Aê, show de bola, beleza. RS7, né, pai? Pra cá, ó, tem uns caras ali, ó. Ó, o Pix chegando! Opa, já cedo! Eggs Lendário mandou R$5. Ei, Lloyd Games, Lloyd Agota faz o favor de ganhar umas 5. Ô, Lendário, valeu pelos pelo Pix aí, meu brother. Valeu pelos 5 aí, tamo junto, mano. Essas vozes é muito engraçada, velho. Deus abençoe. Obrigado pelo Pix aí, meu brother. Tamo junto. Ô, oh, salve, salve, Antônio. Beleza, mano? Tem cara aqui, não? Os níveis bons, tá passando direto de novo. Depois pede... É, pois é, mano. Vamos ver se vai passar um nível novo, né? Ó, tem um cara aqui, correu pra aqui. Ó, tem um cara vindo aqui, ó. Chega aí, doido. O cara correndo aqui, ó. Ó, o cara desistiu, mano. E aí, Murilo? Beleza, mano? E aí, Kelvin? Salve, salve, mano. Lloyd, reage ao jogo do Palmeiras? Eu não assisto futebol, mano. Eu nem assisto futebol, bro. Reage ao jogo do Palmeiras? Meu Deus do céu. Ai, Jesus. Véio, não tá fazendo... Hoje não tá tanto tá tão frio não, velho. Hoje tá mais de boa. Mas esse dia pra trás tava fazendo frio, mano. Ó. Tá de metrô ali, ó.
Salve, salve! Preisler BR, mano. Tô junto, acho que é isso mesmo, né? Camaro. Mano. 17 graus, fresquinho. Eita. Caraca, mano. Onde é que vai fechar isso aqui, velho? É, mano. O cara tá vindo atrás de mim aqui, velho, ó. Corre, logo, corre. Esse Camaro aqui mesmo, que lasca. 15 graus, nossa senhora. O cara tá me seguindo aqui, velho. Parou de me seguir. Glória. Agora eu vou de Camaro mesmo, mano. Ela vai ganhar de Camaro. Quer apostar? O cara tá vindo atrás de mim aqui, velho. Sai fora, cara. Vai reduzir a arena, não vai ficar... ruim pra poder pegar negócio, cara. Vai pra lá, Juvenal. Ele tá vindo, mano. Ele tá vindo mesmo. Vai dar ruim pra nós, mano. Vai dar ruim pra nós que nós não vai conseguir pegar negócio voltando, não, cara. Arena reduzindo. Rodovia, mano. E aí, Blue Rose, beleza, mano? Salve, salve. Esse Camaro aí tá aí, né, mano? Mancaram. Roda, roda, concluída. Prepare-se para o confronto final. O confronto final começa em 30 segundos. Eu acho que vai fechar pra baixo. Não tenho certeza. Vou correr aqui. Eu tô indo na sorte. Tô indo na sorte, tá, galera? Se não for... O final começa em 3, 2, 1, vai! Olha. Bora. Tem um cara vindo atrás de mim aqui voado, mano. Vamos lá, vamos lá. Nossa, mano, tem um cara vindo voadaço ali, velho. É a Lamborghini, mano. Olha lá, nível 10, ó. Dá não. Bateu. Burro. Calma, Lloyd, calma. Também pode ser burro também, calma. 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 Eu falei, moleque, de Camaro ia dar. Olha o mancara aí, ó. Ah! Eu falei, meu brother. Primeira do dia já tá como? Horizon, uma salva de palmas ao Eliminati! Deixa o like aí, meu brother. Que é isso, hein, mano? De Camarão. Tinha dois nível 10 lá, uma Lamborghini. Centenário e o... aquele carro lá, como é que chama? O Runiga, mano. Deu bom, deu bom, deu bom demais, mano. Deixa o likezão pra nós aí, hein.